Bom, a gente vai começar a fazer a nossa peça pelo bojo. O tamanho P eu usei 100 centímetros de correntinhas e para os outros tamanhos tá aí na tela também, tá? Segue mais ou menos essa medida em centímetros ao invés de correntinhas, porque fica complicado. Às vezes você tem um ponto muito apertado ou muito largo, pode dar muita diferença. Então sempre mede aí o que você tá fazendo. Vai dar uma volta na agulha. No quarto espaço, vai fazer um ponto alto. Então, essa primeira carreira aqui, todas de ponto alto. Terminada a carreira, né? Estamos terminando ali, ó. No último espaço, a gente vai colocar 5 pontos altos. Então, no último espacinho, 5 pontos altos para todos os tamanhos. Fez os 5 pontos. Depois de terminar esses 5 pontos, a gente vai continuar fazendo pontos altos, pegando a outra alcinha da correntinha inicial. Então, a gente vai dar meio que a volta na nossa correntinha inicial. Terminada, a gente vai virar o trabalho, vai fazer 2 correntinhas ou 3, né, para subir. E vai continuar esse esquema de lá no centro, né, a gente fez 5 pontos altos no centro. No terceiro ponto alto desse grupo de 5, a gente vai fazer mais 5. Então, assim, esse é um jeito muito fácil de fazer bojo, não é um jeito que você tem que ficar contando muito nem muito complicado. Então, vamos chegar até o centro com pontos altos. Chegamos naquele grupinho de 5 pontos altos, tá vendo? A gente vai ter que encontrar o terceiro, que é onde a gente vai fazer outro grupo de 5. Então, ó, vai fazer normal aqui, pontos altos. Chegou no terceiro, né, que é o centro do nosso bojo, a gente vai fazer 5 pontos altos, no mesmo buraquinho de ponto. Então, a gente vai repetir um processo da carreira anterior, de fazer e acrescentar mais 5 pontos. Isso que vai definir o formato do nosso bojo. Depois de fazer os 5, você vai descendo normal um ponto alto dentro de cada buraquinho de ponto. Tá vendo que já tá ficando no formatinho. E a gente vai precisar mais ou menos de umas 7 carreiras pro tamanho P. Mas se você quiser medir depois em outros tamanhos com um biquíni que você já tem, você também pode. Mas a sugestão é fazer 9 para o M e 12 para o G.
ou 10, né? Depende do tamanho do seu seio. Então é bom dar uma medida enquanto tá fazendo para ver se cobre a parte da frente. O meu, ó, com 7 carreiras ficou assim. E é suficiente pro meu peito tamanho P. Agora vai fazer duas correntinhas e a gente vai fazer pontos altos nessa parte de baixo do nosso bojo. Terminada a carreira, vai fazer duas correntinhas. E agora, aqui na lateral, a gente vai colocar 14 pontos altos, contando com essas correntinhas iniciais. A gente vai fazer uma das laterais da nossa parte de cima. Então, ó, trabalhando ali do lado, tá vendo? 14 pontos altos. Se tiver necessidade de fazer um pouco mais largo, se for pro tamanho G, não tem problema, tá? Pode fazer com 16 pontos altos, o que você achar melhor. Isso aqui é só uma base para vocês irem adaptando, tá? Terminados os 14 pontos, a gente vai meio que virar o trabalho, né? E vai fazer duas correntinhas e vai fazer agora duas carreiras sem aumentar nada, só seguindo os 14 pontos. Então, total de três carreiras, né, com a primeira, sem aumento nenhum, ou sem diminuição também. Terminadas as carreiras, agora a gente vai fazer uma diminuição na quarta, que é só fazer um baixíssimo no ponto seguinte ali, não no primeiro espaço, no segundo, ó, vou repetir. Segundo espaço, um baixíssimo, sobe duas correntinhas, e vai fazer essa diminuição, então, dessa forma, tá? É voltado para cima, tá? Pro lado de cima do nosso bojo, não pro lado de baixo. Virou. Então só foi de um lado que eu diminuí, tá? Aqui não estou diminuindo, tô vendo na carreira seguinte. E você vai fazer por volta de umas 11 carreiras de diminuição ali na parte de cima. Pode ser que você queira diminuir mais, menos. Segue mais ou menos essa média de 11 carreiras diminuindo de um lado. Na carreira 16, mais ou menos, você vai precisar ter por volta de 3 pontos. Então, se você chegar um pouco antes, para a diminuição, não chegue aos 3 antes da carreira número 16. Então, para um pouco os aumentos. Pode ser que você colocou mais pontos ou menos para fazer a lateral, pode ser que dê uma diferença. Então, ali, ó, tô diminuindo, tá vendo? Não fiz o último ponto, então eu diminuí ali na parte de cima. Vou virar o trabalho. E vou continuar diminuindo. Então, como eu falei para vocês, vão diminuindo mais ou menos, administra essa diminuição, para que na carreira número 16 vocês tenham 3 pontos apenas na agulha, tá? Então, ó, ficou assim mais ou menos, tá vendo? Agora temos os 3 pontos e vamos fazer até mais ou menos, ó, 30 carreiras no P, 32 no M, 35 no G. Aí tá a medida em centímetros dessa faixa inteira, tá? Para cada tamanho. Então, você pode se guiar também pela medida em centímetros que tá aí na tela, para cada tamanho. E vai ficar desse jeito, e agora a gente vai trabalhar ali o outro lado, tá vendo? Tô sinalizando com a agulha pra gente trabalhar esse outro lado, que também vai ter uma faixa aí pra gente transpassar o nosso bojo. Então, do outro lado eu vou colocar 12 pontos altos. Vou colocar o fio ali e trabalhar 12 pontos altos. Como eu falei pra vocês, vocês estão fazendo um tamanho maior, pode colocar 14, pode colocar mais, tá? Depende aí, vai olhando mais ou menos o tamanho que você quer que fique essa faixa, que vai transpassar aqui na frente do seu peito, sabe?
Terminou a carreira, faz a segunda reta. Agora virou, vai diminuir um no começo e vai diminuir um no final também da carreira. Não vai deixar de fazer o último ponto para dar uma diminuição. E essa diminuição, como eu falei para vocês, vocês vão administrando, tá? Pro tamanho que você quer a faixa. Se você quer que ela fique mais larga por mais tempo, você não diminui tanto. Se quiser que ela fique mais fininha, pode continuar diminuindo. O importante é quando faltar 10 centímetros para sua faixa, o total da faixa é 49 centímetros pro tamanho P. Quando tiver faltando 10 centímetros, você tem que ter 3 pontos só, tá? Para trabalhar. Então, vai administrando, quando faltar uns 10, você diminui para 3. Aqui eu não vou passar para vocês o número de carreiras, né? Mas dá para se guiar por a medida do centímetro mesmo. E é só ir fazendo as diminuições, até ficar um tamanho que você ache legal. E aí você mantém esse tamanho por quase toda a faixa, tá? Quando tiver um tamanho que você acha bacana. E lá no final faz as diminuições também para 3 centímetros. Ou vai reduzindo gradativamente, do jeito que você achar melhor. Aqui estou mostrando para vocês como ficou a faixa, tá vendo? Ó, então a faixa tem 49 centímetros tamanho P, 30, 55 para o tamanho M e 60 para o tamanho G. Como eu falei para vocês, vai diminuindo, administra isso. Quando faltar mais ou menos uns 10 centímetros para o tamanho P, você começa a fazer só apenas 3 pontos altos e vai compensando para os outros tamanhos. Então, esse é o lado que a gente trabalhou primeiro e essa é a faixa que a gente acabou de fazer. Tá vendo? Deu para entender? Então, os dois lados, você vai precisar de dois bojos, né? Vão ser da mesma forma. E agora a gente vai colocar a alça, que seria, na verdade, a gente vai pegar aqueles pontos, né? Aquele bloquinho de 5, vai achar os três que estão no meio e vai fazer 3 pontos altos. Então, você vai fazer 3 pontos altos por mais ou menos 28 centímetros, tá? Para ter as faixas para você conseguir amarrar no pescoço. Vai virando ali, ó, vai fazendo a faixa. É uma alcinha, na verdade. Eu trabalho ela um pouquinho mais grossa para dar uma sustentação. Por 28 centímetros vai fazer esse esquema aí. Com os dois lados prontos, você vai ter mais ou menos isso aí que tá na tela. E agora a gente vai pra calcinha. A gente vai começar ali pelo centro, pela parte mais fininha da nossa calcinha, e vamos começar pelas costas dela. É um pouquinho diferente da frente. Pro tamanho P, você vai precisar de 4,5 centímetros de correntinhas, pro tamanho M, 5,5 e para o tamanho G6. Vai fazer pontos altos depois de terminar essa medida aí de correntinhas. Então é só trabalhar pontos altos. Terminada a primeira carreira, você vai precisar fazer mais três retas, sem aumento, sem diminuição. Total de quatro carreiras retas. Cada feita as quatro, né? A gente vai agora começar a aumentar. Na partir da quinta carreira, a gente vai aumentar no começo da nossa carreira, tá vendo? A gente vai fazer dois pontos no mesmo buraquinho de ponto. E no final, a gente vai fazer a mesma coisa. O último ponto, a gente vai fazer dois pontos juntos no mesmo buraquinho de ponto. E isso vai ser o nosso aumento. Vamos aumentar até a carreira número 17. Então, vamos aumentar da quinta carreira até a de número 17.
E agora aqui no finalzinho a gente vai fazer o aumento, que é 2 pontos no mesmo buraquinho de ponto. Virou o trabalho. Vai continuar fazendo os aumentos, como eu falei para vocês, até a carreira número 17. É só seguir esse esquema, aumenta no começo e aumenta no final. Vai fazendo meio que um triângulo. Feito aí as 17 carreiras, você vai ter um negócio mais ou menos nesse tamanho aí. Seria as suas costas, tá? Vai virar. E agora vai fazer mais 5 centímetros de correntinhas. Aí pros outros tamanhos também tá na tela, tá? 8 para M e 13 pro G. Então faz uma correntinha aí com essa medida. E vai fazer pontos altos, tá? Depois de feitar a medida aí que eu falei pra vocês, vai continuar fazendo pontos altos normais. Teve esse aumento, tá vendo, de um lado. E você fez pontos altos até ali a outra extremidade. Na carreira de baixo, você vai enfiar a agulha e vai passar um fio e vai fazer a mesma coisa que você fez, o mesmo tanto de correntinhas que você fez de um lado, você vai fazer para esse outro também. Por volta de 5 centímetros pro tamanho P e pros outros você lembra aí na tela, que tava aí na tela. Depois de feito, você vai completar mais ou menos a medida. Olha quantos pontos, na verdade, você tem na carreira anterior. Olha quantos pontos você fez ali, né? Acrescentou e faz a mesma coisa. Pode ser que você fez um pouquinho mais de correntinhas, né? Então é bom dar uma olhada quantos foram aumentados do outro lado para fazer igual desse. Pode ser que fique sobrando aí umas 2 correntinhas. Aí depois é só desmanchar elas, tá vendo? Mesma quantidade desse lado. E a mesma quantidade do outro lado também. Ficou assim. Vai virar e vai fazer uma carreira reta de pontos altos. Terminada essa carreira, vai virar o trabalho. E vai fazer aumentos no começo e no final. Então, aquele aumento lá de fazer 2 juntos no mesmo buraquinho no começo e 2 juntos no mesmo buraquinho no final. E depois você vai trabalhar mais uma carreira reta sem aumento nenhum. Ficou desse jeito, tá vendo? Vai virar. E vai fazer aquela carreira reta que eu falei pra vocês, sem aumento nenhum. Terminada aquelas carreiras que a gente já mencionou, a gente vai fazer agora, ó, 4 correntinhas e no segundo buraquinho de ponto vai fazer um ponto alto. Vai espaçar com 2 correntinhas
Vai pular um buraquinho de ponto no segundo ponto alto. Duas correntinhas, né? Segundo espaço, ponto alto. Vai fazer isso essa carreira inteira, tá? Vai ficar vazadinho assim o detalhe final. Terminada a carreira, vai ficar desse jeito. Agora a gente vai fazer o detalhe final ali da... nossa calcinha. Então, faz uma correntinha. Faz duas... dois pontos altos. E ali... no ponto alto da carreira anterior, fazer um baixíssimo. Então, nos espaços, dois pontos altos. No ponto alto da carreira anterior, um baixíssimo. E vai fazendo isso até o final. A gente não vai fazer nada ali das laterais para trançar, tá? A calcinha. Vocês vão trançar depois com um cordão de correntinhas de mais ou menos 20 centímetros. E agora eu tô mostrando como começar a frente, tá vendo? É só engatar ali embaixo e fazer uma carreira reta. No total, a gente vai precisar para frente de 6 carreiras retas sem aumento nenhum, contando com essa daí, hein? Então, 6 no total. Vai ficar mais ou menos desse jeito aí. Você fez 6 retas, começou a aumentar lá na frente a partir da sétima. Na carreira de número 15, você vai fazer os lados, que tá aí na tela os centímetros, é um pouquinho maior que as costas. E vai seguir normal a sua frente, como se estivesse fazendo as costas, não tem nenhum segredo. A única diferença é aquelas correntinhas do lado que a gente acrescentou pra subir a nossa calcinha. Depois de terminada, então, tudo vai esconder tudo com a agulha de tapeçaria. Lógico, se você quiser forrar o seu biquíni, você pode, já ensinei no meu outro vídeo aqui do canal de biquíni, mas vou mostrar pra vocês, pega um tecido, uma lycra, aqui eu tô com outra cor pra vocês visualizarem bem, vai posicionando e vai costurando nas regiões que você não quer que fique transparente, pode ser um bege pra ficar menos transparente. E basicamente vai estar pronto, né, o seu top e a calcinha também. Olha a calcinha fechada, tá ali também. E pra finalizar, você vai fazer o trançadinho dos dois lados da calcinha pra prender ela. Então, você vai fazer um cordão de correntinhas. Faz 20 centímetros. Eu faço bastante porque eu gosto de ter uma margem aí pra, né, ficar de boa. Faz uns 30 centímetros ou mais. Inclusive, pra tamanhos maiores, recomendo até fazer mais. Depois, se ficar muito grande esse cordãozinho, não tem problema. E você vai trançar nas laterais. Vai pegando ali os buraquinhos mesmo dos pontos, ó, e vai trançando pra ficar bonitinho a lateral. E depois que você terminar isso, a sua calcinha vai estar pronta. E não esquece de dar o joinha, assinar o canal e deixar o seu comentário. E até a próxima. Tchau, tchau!